Lírica não é flow, e querem os dois pro show. O que mais importa, não importa mais se essas Maria Mike tão gritando wow. Lírica não é flow, e querem os dois pra show. O que mais importa, não importa mais se essas Maria Mike tão gritando wow. Lírica não é flow. Vai dar merda! Aí, eu sei que vocês querem ver dar merda, mas pra isso a gente tem que fazer silêncio pra vocês começar, certo? Quem começa? Quem começa? Vai dar rola! Aí, só lembrando, como eu falei antes, foi o Bento do Caixa Baixo, o Caixa Baixo passou. Agora é o Catatau e assista ali. Quem passar, vai dar com o Caixa Baixo, certo? Solta o beat. Fica putinho porque não tá no rank. Mas tá suave, cê tá ligado, bate a nave. E hoje aqui você vai tomar baque. Vai tomar no cu, cê não é público. Qual rank? Aquele que eu tô em segundo e cê tá em última. Essa aqui é a diferença, eu tô no rank. Olha pra lá e pensa. Diz o pai é que você não é o homem de ferro. É que junto com subida no rank subiu o seu ego. Desculpa, tá ligado, na improvisação você perdeu a humildade, meu irmão. Eu tenho humildade sim, eu tenho humildade. Você tem panela, sobe tudo, sobe o ego. Só não sobe o peso, só a magrela. Aí, sobe o peso. Vai tomar no cu, eu sou logo obeso. Tá incomodado, meu aliado? Cê tá ligado, não vai ser referenciado. Desculpa, tá ligado, o bagulho é óbito. Desculpa esse, seu pensamento tá mórbido. Tá mórbido sim, cê é feio igual Fiona. Cê é magro, isso aí não é peito, parece uma azeitona. Tá falando muito, cê tá ligado? Eu cheguei pra representar. Tá olhando pra caralho, tá falando pra caralho. Fala pra mim, catatá, encosta aqui, cê quer pegar? Tomar no cu. Pra pegar, me diri que eu vou na feira. Você fala na sexta, mas eu te mato na segunda. Cê tá ligado? Entende nessa fita? Que mamemo, catatá. Viu? Como eu tô improvisando, quando é boba, sabe que é verdade, ela fica gargalhando. Aí se você tá apanhando, pode crer, vou explanar. Ontem ela bolou um baseado mais fino que você. Mas é, mó perna de grilo mesmo, fala. O bagulho não é sério, foi um beck assim, ó. Foi um beck muito fino, parceiro. Mas aí, deixa eu falar isso aqui. Peixe fumou. Peixe fumou. Peixe fumou, gente. Aê, todo mundo comentou, eu posso pedir a votação agora? Catatá faz barulho. Quem gosta mais acima da cista ali faz barulho. Catatá passou pra